animal. Pena, não ter conseguido filmar o ataque. Uma câmera desligou-se. Top. Para proteger o peixe, porque um reprodutor deste tem que ser protegido, claro. O sal, meu. The best. Quilos 180. Ainda não consegui ultrapassar o meu recorde. Tenho 2 quilos 260. Pá, mas muito bom, pá. Este peixe espetacular, brutal. 2 quilos 180. Que bicho, que tábua. Adorei!
pescador. Novamente, mais um chassezorro brutal. Novo recorde, pessoal. 2 kg 290. Brutal. 2 kg 290. Novo PB. Kg 290. Novo recorde. Espetáculo. Tábuas no mesmo dia, uma com 2 kg 180 e uma com 2 kg 290. Brutal, ainda o dia de pesca ainda agora começou. Que velocidade que me deste. Epá, 3 ou 4 tábuas destas por dia. Está feita com 2 tábuas. Vou agora almoçar e seguir vou voltar à carga. Até já. Espero que tenham gostado porque adorei.